Dani, mais uma puxadinha. Segura, amigão. Vai vendo. Bora, na vida louca mesmo, hein? Eita, louco, deu ruim. Salve, galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje aqui apelamos, galerinha. Se liga só, estamos aqui com a pezinha 410, aqui na dois eixos, né? Olha só que top de conjunto, mano. Aqui bota pressão na rodagem, hein? Cê tá doido. Baseado na Night. Aí eu dou valor e acho massa, hein? Cê tá doido. Pezinha qualificada até umas horas. Lembrando aí que o conjunto tá liberado pra download, beleza? Ainda a versão mais recente da TS2. Que no caso aí vai sendo a versão 1.35, né? E no caso estamos aqui hoje, galerinha. Mais uma vez no mapa EA. Vamos sair aqui de Cristianópolis, né? E tá seguindo aqui na 101 até chegar em Instância. Aqui vamos estar fazendo carregamento da Pedra do Mármore. E tá subindo aqui pra cima, hein? Olha só. Tal de Palmeira dos Índios. Se eu não me engano, aí não vai dar nem 400 km, né? Então vai ser uma viagem aí não tão longa. Eu espero aí que vocês gostem da viagem, beleza? Se vocês gostarem, deixa aquele joinha. Bora fortalecer o canal, né? Se inscreve também caso for novo aqui. Ative o sininho da notificação e tamo junto, hein, galera? E olha só que bacana que interiorzinho da pezinha. Aí eu dou valor e acho massa, hein? Bora fortalecer aí também no Instagram, né? Estamos aí quase chegando a 10 mil seguidores lá. Então bora me seguir que ajuda pra caramba. E é isso aí, vamos que vamos. Bora arrochar aqui a pezinha, hein? Pensa no conjuntinho top, mano. Aí eu dou valor. E sem esquecer aí também, né, galera? Continue deixando aí nos comentários o que vocês querem para os próximos vídeos, beleza? Esse conjuntinho aqui foi um pedido de vocês aí. Então vão deixando aí nos comentários que logo menos vou fazendo aos poucos, beleza? Todos os pedidos, né? E partiu fazer o carregamento, hein? Vamos que vamos. Chegando aqui já na cidade de Estância. Só em busca ali agora do carregamento e já era. Estância Sergipe, né? A empresa tá aqui na frente. Só carregar ali e botar aquela pressão, hein? Thank you.
Bora carregar aqui do jeito certo, hein, galerinha. Bora economizar aqui pneu. Entrar de ré ali na doca, né. Bora ver como vai ser aqui. E a galera aqui do sentido contrário não espera não, se liga. Vou dando ré aqui e bate neles, mano. Olha o micro-ondas aí apressado. Calma aí, migão. É que essa pressa toda. Dando uma bugadinha aqui, não tô entendendo porquê, né? Olha só que louco. Simbora. Não sei qual dessas aqui que é a certa, né? Mas bora aqui na do meio, hein, galera. Prontinho, tudo certo. Só enche agora o caixote e já era, hein. Horário que bugou, né? Olha só, terminou aqui em 2h51. Vai entender, amigão. Já estamos aí carregado agora. Agora só bota pressão, hein, galera. Sentido aí Palmeira dos Índios. Temos aí até a 9h40, né? Aí com 20 toneladas de mármore. Viagem de boa, cara. Acho que dá tempo tranquilo. Pra rodar aí 290 km. Tinha dito aí quase 400, né? Viagem mais perto do que eu tava pensando, mano. Olha só que carga qualificada, cê tá doido. Já baixar aqui também os eixos, né? Agora carregadinho. Carga aqui qualificada demais, hein? E é isso aí, vamos que vamos. Bora arrojar aqui a pezinha, né? Botar aquela pressão. Logo menos aí Palmeiras dos Índios. Essa dois eixinhos aqui, galerinha, tem várias cargas diferentes, né? Então se vocês quiserem que eu faça um outro vídeo aqui com esse mesmo conjunto, deixa aí a rota que eu devo estar fazendo, né? Que seria bacana aí. Então deixa nos comentários o que vocês querem, beleza? E é isso aí, simbora, hein? Bora arrochar aqui o cargueiro. Pezinha 410 vai sendo que liga, hein? Deixei a acessibilidade aqui praticamente no mínimo, né, cara? Então tem que tomar muito cuidado aqui nas curvas. Se entrar quente demais, tomba, hein?
Olha só esse movimento aqui, hein? É carro que não acaba mais. Bora aqui continuar na CT1, Maceió, Recife. Vamos que vamos. Pezinho aqui, hein? Tá tendo pressão, se liga só. Pode nem acelerar que vai, amigão. Se liga só com o balanço aqui, a granelzinha, hein? Olha só a física. Se brincar, tomba mesmo, amigão. Vou levantar as rodas ali, louco. Segura. Cantando capim. Pista estreita aqui na frente, né? Tô asfaltando aqui, duplicando. Agora ficou interessante, galerinha. Pista simples, né? Bem mais top, está rodando, cara. Curto demais. Tirando o buraqueiro aqui, o resto é de boa. Mais buraqueira aí, tá osso, hein? Sem viagem não rende. Agora que vamos arrochar aqui de acordo, né? Botar aquela pressão. Aí fica cheio de carro. Brincadeira, hein? Olha só, voltou a duplicada, né? Faltando aqui agora apenas 160 km, né?
pertinho aí já, hein? Falta pouco. Ah, segura. Vier na pressão mesmo, para não, cara. Chegando aqui nessa cidade que se chama Própria, né? Acho que o nome é esse mesmo. Ainda no Sergipe. Geral parando aqui na faixa, né? Até mesmo sem pedestre. O povo aqui respeita mesmo, hein? Quebrar a mola. Aí judia do cargueiro, né? Epa, quebrou foi tudo agora, amigão. Sai da frente, vai de break. Danos no reboque, vai, por quê? Doideira, hein? Divisa de estado aqui, galerinha, se liga. Divisa de estado de Sergipe com Alagoas, hein? Entrando agora no Alagoas. Mais uma puxadinha. Segura, amigão. Vai vendo. Será que a física aqui tá top? Pé de break. Se não sair da frente, a gente passa por cima, amigão. Vou entrar aqui agora em Arapiraca, né? Palmeiras dos Índios.
já em Arapiraca. Achei que já era a próxima cidade, né? Cidade de destino. Mas tá valendo. Falta aí apenas 50 km, né? Quero ver se pega pezinho, que é pressão, molecote. A pancada aqui é bruta. Tem que ir aí fazer uma cagada. Brincadeira, hein, migão. Bora na vida louca, hein, danada. Bora, hein, galera, na pressão, hein. Se botar pressão a gente não chega hoje, né, cara. Pensa na viagem que tá demorando. Bora arrochar aqui pra cima do baúzinho, hein? Será que a gente pega ele? Bora aqui na alta. Olha só, cara, ele ia podar aqui, mas não tem como não, hein? Vindo o carro ali na frente. Aí boiou, hein, galera. Bora, na vida louca mesmo, hein? Eita, louco, deu ruim. Tem que no acostamento, hein, danada. E a escaninha das novas ainda também, né. Por isso tá tendo pressão desse jeito. Agora foi, simbora. Quase deu uma batidinha ali de frente, hein. Não iria sobrar nada, amigão. Já, né? Palmeira dos Índios. Só descer que agora o mármore já era, hein? Essa viagem foi pressão, você tá doido. Pra finalizar aqui, né? Dá mais uma quebradinha de asa. Como eu disse aí, galerinha, ela tem várias cargas diferentes, né? Se vocês quiserem uma segunda viagem com ela, deixa nos comentários qual o texto que eu devo estar fazendo, né? Já tô até sem ideia pra gravar, cara. Já gravei tantos e tantos vídeos, né? Eu preciso aí do apoio de vocês, beleza? E com sugestões, né? Pensa no movimento, hein, galera. Você tá doido. Geral que resolveu rodar a noite, né, mano. Igual a gente.
Bora, finalmente, hein? Chegando aqui na empresa. Chegamos aí bem adiantado ainda, né? Se liga só, às 7h30. Tínhamos o prazo aí até 1 e pouco, né, da manhã. Viagem até que foi pressão ainda, mano. Prontinho, tudo certo. Desce aqui nos 40 de experiência, né? Bora. Olha só, cara, apanhando aqui na 2 eixos, hein? Brincadeira. Apanhando o rodotrem até vai, né? Mas na 2 eixos, aí é pra acabar, hein, galera? Prontinho, tudo certo. Bruto ancorado, né? Só descer que agora o nosso mármore já era. Serviço completado, deu excelente, como esperado, né, galera? Botamos aí pressão pra caramba. E se liga só, percorremos aí 325 km em 5 horas, né? Só a grana aqui do frete que não foi boa, né? Se liga, R$977. Aí é pra acabar, hein? Não vai pagar o óleo e as multas, mano. Mas tá valendo, só pela emoção já valeu, né? Mas então é isso aí, galera. Olha que já ergueu o eixo, né? Pra gente puxar uma viagem nova aí. Então deixa nos comentários o que vocês querem, beleza? Aí para os próximos vídeos. Aí eu devo estar fazendo outra viagem com ela aqui, né? Com outra carga diferente e pro outro trecho também. Então deixa no comentário de vocês que é muito importante. E sem esquecer também, né? Deixa o joinha de vocês aí que é muito importante pro canal, galera. O nome incentivo que vocês deixam aí. Se inscreva aí também, né? Caso for novo aqui no canal. Ative o sininho da notificação e tamo junto, hein, galera? E bora também me seguir lá no Instagram. Estamos aí quase chegando a 10 mil seguidores. Então conto com o apoio de vocês. E é isso aí, hein? Tamo junto. Até o próximo vídeo aqui no canal, hein? Falou, abraço. For the money, yeah, money.